Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, para quem lembra aqui do local, olha isso, ó. Lugar que eu já fiz uma filmagem, hoje ele está fechado. Não tem como tá fazendo uma filmagem aí, ok? Ó, totalmente lacrado, certo? Com cadeado. Antes era aberto, ok? E eu vou estar mostrando para vocês aqui, pessoal. Certo? Tô falando com vocês aqui andando. Gravando, vou mostrar pra vocês aqui. Cara, essa ponte aqui é bizarra, mano. Olha os buracos que tem aqui, ó. De tantos caminhões passarem aqui, tá destruindo essa ponte. E aliás, as estradas também ficam muito cheias, esburacadas, porque os caminhões são pesados aqui de cana, certo? Não é legal. Cara, dá medo de passar com a Dark Side aqui. Eu acredito que você já deve ter visto eu passar aqui algumas vezes. Porque também existe gravações que eu faço aqui para esse lado, certo? Cara, é precário, eu não sei como uma ponte dessa de madeira aguenta um caminhão com carreta dupla, cara. Um biarticulado extremamente pesado. Infelizmente, acaba destruindo toda a estrada e fica ruim da gente de carro pequeno. Tá passando no local, certo? E o que eu posso tá dizendo para vocês, como ali tá fechado... Certo, cara? Hoje tá difícil as gravações, ok? Mas batalhando aqui para conseguir algo para vocês, espero o reconhecimento de todos aí e a compreensão, certo? Aqui é o seguinte, pessoal, deixa eu ver se essa câmera aqui tá pegando lá longe, segurar bem firme, que ela é pequenininha, cair aqui num buraco desse aqui já era. Acredito que vocês estão vendo luzes lá, certo? É onde existe o rio aqui embaixo, certo? Aliás, esse rio já chegou a bater aqui na parte de cima, na parte superior aqui da ponte, cara, é impressionante que é muito alto aqui, pessoal. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês, tá? Ó, o rio tá lá embaixo. Eu acho que vai ser muito difícil, tá bem escuro, né? E aqui é o seguinte, pessoal, deixa eu explicar pra vocês, tá? Uma vez eu fiz uma gravação aqui, a moça explicou sobre o local, como vocês lembram aí, certo? Do cara que acabava sendo chicoteado ali embaixo da ponte, na parte do bambu, certo? Só que aqui tem uma outra questão também, pessoal. Existe um lugar aqui, certo? Eu espero estar conseguindo encontrar para vocês. Se eu não encontrar, depois eu procuro alguém que consiga me guiar até o local, certo? Mas aqui, pessoal, existe um lugar, certo? Aonde eu chego até uma parte onde as pessoas fazem muitos despachos, tá? Conhecido aí como macumba, bababá, uns tuntunzinhos, né? Saravá, cê é louco? Bom, pessoal, eu vou estar procurando uma parte onde eu posso estar descendo. Ó, aqui, ó, já tá esburacado. Eu acredito que se eu descer por ali, ó, eu entro. A explicação que eu tenho é que esse local, certo? Ele é pro lado esquerdo aqui do rio, subindo aqui, ó. Que vai chegar onde tem bastante espaço de velas e tudo mais. Eu vou estar tentando me aproximar desse local, certo? É, existe algumas casas para lá, ó. Gostaria muito de tentar fazer uma comunicação nesses lugares, mas são casas particulares. Estão fechadas. Eu precisaria da autorização do proprietário. Mas enfim, eu vou tentar descer aqui e tentar uma comunicação, ok? É isso. Vou me preparar melhor aqui e fazer a descida e tentar achar o local. Local que eu mostrei pra vocês, tá, pessoal? Olha, eu acredito que tá vindo um caminhão aí. Ou deve ser o Cachoeira.
Mas, cara, eu não queria ficar debaixo dessa ponte aí com... Apesar que aqui são muitos pernilongos, né, pessoal? Não é legal, não. E eu tenho que ficar ligeiro aqui. Como que eu vou fazer aqui, cara? Eu não sei se eu vou conseguir descer aqui, tá, pessoal? Parece que tem... Ah, você é louco. Aqui não dá pra descer, não. É alto demais. Ainda perigo de eu cair aqui, ó. Opa! Rapaz, teve algo que fez barulho aqui, hein? Olha aqui, ó. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada, pessoal. Cara, como é que eu vou descer aqui? É muito alto. Ah, eu vou tentar do outro lado, hein, pessoal. Vou tentar do outro lado. Vamos ver se consigo descer lá pelo outro lado lá, ok? Esteja alguma descida por aqui que eu não conheço, ou algo do tipo. Deixa eu ver aqui, pessoal. Ah, parece que tem algo ali, hein? Talvez vá até o rio lá, tenho certeza. Essa lanterna aqui com essa grade aqui na frente, eu não consigo ver nada lá, pessoal. Droga, deixa eu tentar de novo. Fala, não é fácil, cara. Tentar ser mais rápido aqui. Olha aqui, ó. Mas não é certeza, hein? Também se eles abriram a comporta lá, já era. Agora sim. Aí, isso. Bom, pessoal. Olha aí, ó. Olha isso. Vou ser sincero. Se eles abrirem a comporta, isso aqui enche, cara. Aí já era. Tô vendo bitucas de cigarro, conchinhas. Eu sei que eu tô vindo pro lado contrário aqui, mas é mais pra mostrar a ponte pra vocês. Ok? Deixa eu ver como é que tá ficando a imagem aqui, pessoal. Porque se ficar muito fraca aqui a claridade, lugar aberto é difícil, viu? Teria que ter sido com outra câmera. O pessoal faz fogueira. Certo, o rio tá logo ali. Tentar ser mais rápido aqui, mas o chão é muito íngreme. Olha aqui, ó. Pessoal, brincar na água aqui é uma beleza, hein? Olha, tem uns peixinhos ali, pessoal. Ó. Dá uma olhada. Cara, que bacana. Bom, as pessoas vêm fazer oferendas, algo do tipo. Olha isso. Às vezes nessas poças assim ficam alguns peixes presos. Se eu ver aqui, eu tento libertar eles para ir para lá, pro Rio Maior. Ok? Cara, não sei se eu... Pessoal, vou ser sincero para vocês. Não sei se eu vou ter êxito nessa filmagem. Tá? Porque... Porque o que acontece, pessoal? Vocês estão vendo muitas pedras aí no chão. O que acontece? Eu não sei se eu vou chegar até essa parte aí, se é aqui mesmo, tá? Ou se as pessoas já fizeram isso
E o rio, quando encheu, levou tudo que eles tiveram feito aqui, porque isso aqui enche, pessoal. Vai bem alto lá na ponte. Deixa eu aqui me aproximar mais aqui dessa parte, ó. Eu tô vendo bastante vestígios aqui de garrafa. Cara, não é legal ficar nesses pau podre aqui, oco, não. Dá uma sensação esquisita, cara, porque ali tem a comporta, ó. E se por acaso eles abrirem aquilo lá, não dá tempo de eu correr aqui aonde, cara. Não dá pra fazer nada. Ver como é que é isso aqui. Tô procurando aqui, tá, pessoal? Cara, e é perigoso, cara, não é legal. Opa, achei. Tem algo aqui, ó. Bom, eu acredito que isso aqui deve ter sido alguma coisa do tipo. Certo, cara? Fica muito esperto, pessoal. Cobras gostam de se esconder assim. Pedras desse tipo, certo? Bom, eu tô vendo isso aqui, ó. Ok? Também não tô vendo nenhum tipo de vela, mas poderia ser um pote de oferenda, algo do tipo, certo? Vou continuar um pouco mais pra frente aqui. Apesar que são buracos aqui, ó. Cara, não tem noção do que eu posso encontrar aqui, tá, pessoal? Então não é legal, tá? E começou a ficar alto o mato aqui, hein? Uma coisa é você andar nisso aqui durante o dia, que você tem uma visão. A outra é você pisar, ver o mato mexendo ali, cara, não é legal. Cara, eu acho que não dá pra prosseguir aqui. Talvez dê, mas é muito arriscado aqui agora, pessoal. Ó, tem marcas de cachorro, de pé de criança aqui, ó. Olha isso. Ó, eu acredito que vem bem cá aqui, nessa parte que é bem rasinho, ó. Uma água fresca. E, cara, deve ter caminho pra chegar até lá, certo? Deixa eu ver como é que essa câmera tá mostrando aqui. Se fosse a outra, eu enfiava um zoom. Vocês estão vendo só luzinhas aí, né, pessoal? Ia ser bacana chegar lá próximo. Mas eu acredito que pra mim chegar lá vai ter que ser pela água aqui, cara. E molhar o coturno aqui vai ser complicado, hein? É igual eu tô falando, tem um caminho ali. Mas esse horário aqui, cara, enfrentar um caminho desse e encontrar cobras aí de alto grau de risco, não é legal, tá? Bom, vou estar retornando aqui. Felizmente, pessoal, certo? Eu achei que eu ia encontrar uma coisa muito maior, porque pelo que me informaram aqui, era um lugar de espaço gigante. Mas como eu falei pra vocês, eles podem ter aberto a comporta e ter levado bastante coisa, né? Sei, mas nem sei se aqui é o caminho. Pessoal, infelizmente a única coisa que eu achei, tá, aqui no local, foi isso aqui, certo? Eu peço licença aqui do local, tá? Eu achei que eu ia encontrar muito mais coisas, certo? Opa, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, eu vou mostrar pra vocês, cara. Tem velas derretidas aqui, deixa eu ver se essa... Olha isso, tem vela derretida aí, certo? Aqui também, ó. Olha isso, ó. Tá, são velas aqui, ó, aqui. Que mesmo com a água, quando o sol tá lá, não veio levar. Talvez porque elas estão bem firmes aqui, não sei. E isso aqui, ó. Ok, deixa eu ver se tá mostrando legal pra vocês aí. Deixa eu me aproximar aqui. Vocês estão vendo aí, ó? Certo? São velas derretidas aqui no local. E isso aqui, ó.
Bom, pessoal, foi o que eu tentei aqui pra vocês. Apesar que eu vou falar, ser sincero, eu tô sentindo um odor forte aqui no local. Pode ser que seja algum bicho ou algo do tipo morto aqui. Não tenho certeza, tá? Então, passa o rio ali também. Depois ali do rio tem um canal pra lá, certo? Existe um canal um pouco mais profundo. Aqui nesse local é extremamente proibido a pesca, certo? Cara, e é o que eu tenho aqui pra mostrar pra vocês, tá, pessoal? Felizmente. Se existe algo aqui mais próximo, talvez o mato pode ter coberto aqui o local. Opa, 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 olha isso, pessoal. Cara, e olha isso, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Você é louco. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, tá, pessoal? Eu achei que eu ia encontrar muito mais coisa, mas foi impressionante a reação que teve ali no local. Saído, certo? Mas eu achei que eu ia encontrar muito mais coisas aqui, acabei não encontrando, a não ser que exista um outro local aqui, tá? As lanternas aqui já estão até acabando já, tá, pessoal? É isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.